só na frente, não é? Não, mas dá-me a falta um. Eu não vou ter uma. Sim, ele é o senhor que está permeável hoje. Assim. E ele se arrisca. Ah! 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 Thank you.
a gente abrir aqui na parada do Broadway.
chef. Thank you.
Pois do Liceu,
mas não sabe o que tirar, se de cima se dança. Mas... mas que linda rainha! Meus senhores e minhas senhoras, vou-vos agora leve, Sandimato! 2000, Jéssica Santos com 20 primaveras! 2001, Kelly Ramos! 2002, Lissa Amaral! O grupo dos amigos da terceira. E continuando ainda no protocolo da corte da rainha, vamos chamar os pais do protocolo. Sem os pais não havia essa beleza. Viva os pais! E falando dos pais, o vosso aplauso para os pais da rainha, o senhor e a senhora António João da Silva. Senhor João da Silva e Lourdes da Silva. Meus senhores e minhas senhoras, e se não houvesse uma organização, não podia haver um presidente. O senhor Ivo Godinho e esposa, presidente do Grupo dos Amigos, da terceira. Temos aqui a corte completa. Aplauso! Gostaria de deixar aqui uma surpresa que vão fazer. Se a rainha nos quer dizer. Meus senhores e minhas senhoras. Discurso da nossa rainha. Boa tarde, o meu nome é Alice da Silva e como rainha do Grupo Amigos de Terceira, eu gostaria de dar as boas-vindas a todos os membros, distintos convidados e todas as pessoas presentes. Na festa deste ano, em honra do nosso padroeiro, São Vicente de Paulo. A todos os membros, eu verdadeiramente uma grande honra ver-vos aqui participando na nossa festa. Só com a vossa generosidade, trabalho e dedicação é que tudo isto é possível. Espero que estes dias seguintes ajudem a mudar, ter todas as coisas maravilhosas que nós fazemos juntos para ajudar pessoas de perto de nós. Eu, verdadeiramente, um grande prazer pertencer a uma organização tão prestigiosa. A todos os distintos convidados, é um grande prazer ter-vos aqui junto de nós. Vieram desde os Açores e da Califórnia para estarem conosco em favor do nosso padroeiro e assim manter a nossa cultura. Quero-vos agradecer de terem feito esta viagem e espero que sua estadia aqui seja agradável. E quando a hora de partir chegar, eu lhe desejo uma viagem segura ao regresso às vossas famílias. A todos os presentes, especialmente aqueles aqui para a primeira vez, estes próximos dias vão ajudar a mostrar os costumes em que a nossa prestigiosa organização está baseada. Vão ver pessoas unidas para fazer a festa deste ano um sucesso, com todas as lutas. Eu honestamente acredito que vão apreciar tudo o que vão ver. Cultura, caridade e carinho. Tudo isto para conversar as
das nossas tradições. Quero agradecer ao nosso presidente, Sr. Iacademi, e a sua comissão, por me ter dado a distinta honra de ser rainha desta organização no ano 2003. Eu tenho feito e continuarei a fazer o meu melhor para mostrar que a decisão deles não foi feita em vão. Eu quero agradecer aos meus queridos pais, João e Luz de Silva, pelo seu amor e suporte. Sem o seu amor e orientação, eu não seria a mulher que eu sou hoje. Eles têm estado sempre ao meu lado em todas as fases da minha vida, dando-me educação, apoio, orientação e amor. Somente com dois carinhos seus pais puderam. Eu agradeço pelo todo o seu trabalho e apoio para poder realizar este sonho. Mãe e pai, obrigada por tudo que fizeram por mim. Quero agradecer a toda a minha corte por estarem ao meu lado, forem entregues nestas festividades. E a todas as crianças que fizerem parte deste cortejo, a todas as bailarinhas com quem foi fazer trabalhar estes últimos meses e acredito que vão concordar que o seu desempenho foi excelente. Eu gostaria também de agradecer aos meninos pela sua ajuda e a todos os pais que ajudarem de muitas maneiras, trazendo os vossos filhos às lições, protegendo os seus filhos para as provas das roupas. Obrigada a todas as costureiras que fizerem estas bonitas roupas, que ajudarem a inventar este cortejo. Sem as suas habilidades, este cortejo não seria o mesmo. A todos os carpinteiros, fáceis, tradutores, pintores e todos os que ajudarem a fazer estes carros maravilhosos. A todos os grandes cozinheiros, organizadores, diretores e todos que ajudarem de uma forma ou de outra, dando o meu esforço para este dia. Viva São Vicente Paulo e viva o Domingo Seira. Apenas duas palavras para dizer. Quero agradecer muito ao pessoal, às pessoas que vieram do Canadá, a Califórnia, a todos aqui presentes, a todos os estados, agradecer de fundo de coração a sua comparência. Esta é uma alegria muito grande ver este pessoal todo aqui a visitar a nossa organização. Muito obrigado a todos. E um grande orgulho para esta tarde. É um prazer estar aqui com todos vós. E muito obrigado também da nossa parte, como diretor cultural, sinto-me muito satisfeito em ver esta nossa juventude aqui tão perfeitos, tão bem vestidos. Fizeram um excelente trabalho, uma salva de palmas para eles todos. Queremos agradecer às pessoas que fizeram os carros, fizeram as fardas, que se empenharam estas coisas, é com muito trabalho, com muita dedicação, mas tudo se pode fazer. Bom que há a colaboração de todos. Muito, da minha parte, muito obrigado. E temos umas lembranças para oferecer a umas pessoas. Que será? Temos aqui duas marchas que vieram de muito longe para estarem connosco e temos uma lembrança para oferecer a elas. Portanto, agradecia a um representante da marcha de Cambridge, Massachusetts, que viesse aqui ao palco. As crianças agora podem se mudar de roupa, que elas já estão gastando.
vejo-a bem, ai, vejo-a bem. Não sei se peco ou se não. Thank you.
Thank you.
filhos de meu avô que choravam quando eu cantava assim. Abri os olhos que para mim olhavam os de meu avô que choravam quando eu cantava assim. Triste dia, numa noite de agonia, veio a morte que ele temia e nunca mais olhou para mim. Chamarita, bailadeira, chamarita, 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 bailadeira, és a moda mais bonita que tem aí na terceira. Afamada, és a moda dos amores. Chama a vida afamada, és a moda dos amores. É a moda mais falhada nas novilhas dos Açores. É a moda mais falhada nas novilhas dos Açores. Cantai tudo
obrigado pelos vossos aplausos. E em nome... meu mundo, minha ilha, trago notícias da ilha, do meu povo que chora infeliz. Trago na voz todo o pranto, no coração a amargura. Trago na voz todo o espanto de ver ruir tanto que amei com ternura. Thank you.
se bem lembro, a viola, a casa de Vitorino, sapateia açoriana, que eu vi dançar de menino, se bem lembro, a viola. Dinheira perfumada, bailam no ar.
São cerca de 400 molas que vamos dar hoje. O Espírito Santo em maio demos 250 e continuaremos a dar e trabalhar para isto à conta do Nosso Senhor. Precisamos pedir as bênçãos do Nosso Senhor através dos nossos criadores, dos nossos benfeitores, as pessoas que trabalham para esta casa gratuitamente, porque sem essas ajudas, sem esses benfeitores, nada disto seria possível. É muito fácil criticar aqueles que estão à frente das coisas, aqueles que trabalham para as organizações, mas muito mais difícil de fazer o que eles fazem. Portanto, a gente deve agradecer que ainda há pessoas com bom coração, alma e coração, que se empenham para que a gente todos os anos, isto é a nona festa de São Vicente, portanto, esta festa já é realizada desde 1994, e temos feito isto todos os anos mais fortes, os anos mais fracos, mas o que interessa é que temos feito. E Deus tem-nos ajudado com o tempo e com a colaboração de todos vós. Portanto, quem é o sacerdote do Sabato Coreia, não sou eu. Ele é que vai falar. Portanto, agradeceria que tivessem um bocadinho de silêncio enquanto se vai proceder a esta cerimónia que para nós é a bênção do pão e da carne, e também pedindo ao Senhor que abençoe esta comunidade, os amigos da Terceira, como acabámos de ouvir, que com o segundo lema de São Vicente de Paulo, um santo que realmente foi um santo dedicado aos pobres, e assim eles continuam a imitar o seu padroeiro, fazendo esse gesto de distribuir pão e carne àqueles que têm fome. Nós, portanto, pedir a bênção sobre estas pensões e também sobre esta organização e todos aqueles que aqui contribuíram para que seja possível distribuir aos pobres tanto pão e tanta carne. E vamos começar em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Deus que nos escolheu para sermos santos esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado. E renovareis a face da terra. Oremos, Deus, que instruís os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo. Fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre da sua consolação por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Bendito sejais, Senhor nosso Deus, que encheis de bênçãos todas as coisas. Concedei aos vossos servos que servindo-se piedosamente desta carne e pão, em honra de São Vicente de Paulo, recebam a abundância da vossa graça e dons, para que busquem sempre, acima de tudo, os bens eternos e cresçam sempre na prática da caridade e do amor fraterno a Deus e aos irmãos. Invoquemos sobre estas bênçãos, sobre estas pensões e sobre todos nós a vossa santíssima bênção, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Aqueles que ofereceram este cara e toda a adoração de todos os nossos voluntários, para que o São Vicente de Paulo os proteja sempre, igualmente sempre a sua fé. Pai nosso, estais nos céus. Todos vós aqui presentes, as vossas famílias, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Muito obrigado. E a gente agora vai proceder à distribuição das esmolas da seguinte forma. As 11 pessoas... Senhoras e senhores, boa tarde. Muito obrigado por terem comparecerem cá. Primeiro de mais, agradecer aos nossos benfeitores, criadores, todo o pessoal que tem trabalhado por cá. Sem a ajuda deste pessoal todo, não podíamos fazer isto. Mas é com só poucas palavras ainda vou dizer mais. Vai ser o seguinte. Com a sua intervenção, vamos ver.
continuar com duas piadas por fora e sem alguma pessoa que diz que esqueceu o tiquete e voltar com peixes para justificar para a pessoa trazer o tiquete para trás. A pessoa ainda vai ficar sem as bolas. Vamos fazer isto com um ácido de respeito, de peito, de respeito. O nosso padroeiro tem-nos muito bom peito, de cacau, de cacau, de cacau, de mais. Portanto, vamos começar com muita calma. Já distribuí os tiquetes todos que eram para as escolas que distribuímos aí. Mas ainda tem meia dúzia deles que disseram. Fui a alguma pessoa que necessita. Vai ter que ver que dá mais meia dúzia de tiquetes para lá. Muito obrigado a todos pela sua conferência, pelo seu trabalho, por tudo. Obrigado. Mas tem mais aqui? Não, tem isto. Não sei agora qual é. Eu sei, está-se, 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 está-se.